Tudo bom com vocês? Qual é a sua opinião sobre a atitude dessa candidata do Big Brother Brasil? Você acha que ela foi racista no comentário dela? Você acha que esse comentário dela foi um comentário comum, normal, né? Porque a pessoa falar simplesmente, ah, eu esperava que fosse tal, né? Tipo, sei lá, um negão ou uma pessoa de repente diferente, né? Aí de repente eu vejo um cara e eu olho pra ele, ele é tudo branquinho, bonitinho, não sei o quê. O que você entende sobre essa declaração dessa menina aí que tá participando do programa? Qual é a sua opinião? Eu vou colocar aí o áudio pra vocês ouvirem, vou colocar o vídeo e vamos comentar sobre o assunto. Ela é cheia de negão e era aquelas facas de pão, sabe? De cortar pão, ó. Faca pequena. Pô, velho, tem muita gente louca nesse mundo aí. E aí eu pensei que ia chegar uma faveladão lá, né? Quando eu vi, o cara era branquinho, morou não sei quanto tempo na... Cabelo cacheado, porque tem uma olho que... Eu também, tem cabelo ruim. Eu não tô... fala isso. Eu só uso mesmo o creme de pentear, o shampoo. O ruim é preconceito, cabelo... Não. O que é humor negro? Humor negro é você dar, tipo assim, começar a pegar uma pessoa negra e começar a fazer piadinha contra ela. Isso é humor negro. Isso é humor negro? É. Eu acho que... Meus humor negro... Desculpa, Brasil, mas não é possível, né? É sem querer. É só assim, desde pequeno. Debochada. Mas é legal, eu falo só negro. A verdade. É, tive processo, eu só falei às vezes. Fiquei fingindo que tinha saído do programa, né? Aí fingiu que tinha alguém perguntando pra ela, por que você saiu do programa? Tá? Ah, porque eu faço muita piada negra, fiquei. Dói, né? Aí ela mudou, falou, não, eu faço piada... sabe, pesada, assim? É pesada. Ela falou de nega direitos. Vocês concordam com cota pra negro em universidade? Ai, eu não concordo. A gente, pra mim isso é uma forma de racismo pode, do Estado. Pode ser. Não, e tem isso assim, por exemplo. Ah, mas igual, a gente vai... A gente não, pelo amor de Deus. Mas vamos supor, alguém faz um ato de racismo contra um negro. Falar assim, ah, você é um neguinho, não sei o quê. Mas aí se chega, por exemplo, uma loura e fala, ah, você é uma loura burra e tal. Começa, tipo, a denegrir a pessoa por ser loura, mas, por amiga, ser alguma coisa. De ódio. É uma coisa. É, mas não é racismo. Mas é porque não é racismo, lógico que sim. Assim, velho, pensa assim de forma. Tudo bom que o Thiago falou algumas coisas. É, a gente tem que ser a gente, entendeu? Não tem que ficar puxando o saco de ninguém. Se não gosta, véio, não é igual eu falei. Entendeu, véio? É, véio, e outra, até se... nas merdas que eu falo, se o povo me deixa ficar aqui, a gente não faz tanto ruim. Agora você tem